Estamos iniciando a oração das 18 horas. Vamos orar e agradecer ao Senhor por mais um dia de vida. Olá, graça e paz, boa noite a todos, 18 horas. Neste exato momento, estamos entrando em concordância com o Espírito de Deus a fim de celebrarmos este grande encontro celestial. Este momento de renovo, este momento de celebrarmos no início desta noite o que o Senhor realizou em nossas vidas. Apesar de ser domingo, muitos dos irmãos e irmãs estão na labuta, alguns se dirigindo ao local de trabalho, outros retornando depois de um dia exaustivo. É o momento de agradecer os livramentos de morte, as bênçãos concedidas, a sabedoria que foi semeada em nossos corações, agradecer pela grande colheita que o Senhor permitiu. Lembre-se do seu Criador em todas as circunstâncias, nos momentos bons e ruins. Sempre há um propósito em cada lição da vida. Hoje, 22 de agosto, o projeto A Marca da Promessa traz para leitura e meditação o livro de Eclesiastes, capítulo 12, versículo 1. A palavra diz: lembre-se do seu Criador nos dias da sua juventude, antes que venham os dias difíceis e se aproximem os anos em que você dirá: não tenho satisfação neles. Amém. E graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, agora na oração das 18 horas, no início desta noite, medito no versículo que eu trouxe para a sua vida. Quando somos jovens e temos tantas coisas para fazer, muitas coisas podem nos distrair do que é importante. Devemos deixar o Senhor juntar as nossas paixões sob sua graça nos dias de empolgação e alegria frenética para que possamos ser usados para o bem maior de Deus. Para a maioria de nós, a idade traz maiores limitações de um tipo ou outro. Isso não significa que a vida tem que ser sem qualidade, apenas que devemos priorizar a vida. Devemos ter aprendido as lições de fé na nossa juventude para que tenhamos a maturidade e sabedoria para sermos mentores, exemplos e conselheiros daqueles que vêm depois de nós no caminho, como, por exemplo, os nossos filhos. Para você que está chegando agora aqui na oração das 18 horas, meu irmão, minha irmã, se inscreva no nosso canal no YouTube, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe, faça o mesmo no Instagram, Facebook, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Comentem, compartilhem. Você não sabe a importância que isso faz na vida daqueles que necessitam de uma palavra de conforto. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, lembre-se do seu Criador. O alerta para lembrar de Deus durante a mocidade não quer dizer que os jovens sejam mais esquecidos que crianças ou idosos, mas que, enquanto jovens, temos a tendência natural de nos tornarmos autônomos. A juventude é uma fase em que nos sentimos fortes, capazes e autossuficientes. E isso não tem a ver com a idade, mas com a disposição do coração. Essa autonomia torna-nos mais distantes e independentes do Senhor. Tende a afastar os nossos corações de Jesus. A Bíblia nos convida a lembrar de Deus, dar a Ele atenção especial em todas as fases da vida. Mesmo quando tudo vai bem, precisamos dedicar amor e disposição ao Senhor, porque os dias difíceis vêm. E nestes, como nos tempos bons, que não sejamos mesquinhos e interesseiros, nos lembrando de Deus somente quando precisamos da sua ajuda, mas buscando-o em todos os tempos, porque o amamos de coração e de verdade. Amém? E nesta noite eu trago 5 conselhos importantes para a sua vida e também um preparativo para o início de uma grande semana. Lembre-se do seu Criador hoje mesmo. Primeiro, se sabe que tem se esquecido de Deus nessa fase da sua vida, este é o momento de se reconciliar com Ele. Segundo,
Ore agora mesmo e peça perdão ao Senhor pelos dias em que esteve mais distante dele. Ele é Deus de perto e não de longe. Nunca mudaste como ele é fiel. Terceiro, estipule momentos no seu dia ou na sua semana para dedicar a Deus. Seja firme e não negocie esses momentos. Isso não vale só para a juventude. São todas as idades. Perdão, todas as idades. Porque nós temos desperdiçado o nosso tempo com coisas banais da vida. Quarto, busque dedicar um tempo diário para a leitura e estudo da Bíblia e para oração. Fazemos isso aqui no projeto Meu Irmão, Minha Irmã, desde a oração da meia-noite, o devocional da meia-noite até o último devocional do dia. Não se permita a limitar o seu tempo para a oração. Amém? Quinto e último, convide e incentive outros irmãos a dedicar-se mais a Deus e à sua obra. Agora chegamos ao momento mais importante, o momento de nos conectarmos com Deus através da oração. Feche os olhos, curva a sua cabeça e repete comigo a oração. Amado Criador, Senhor e Mestre, quero sempre ter o Senhor em minha mente e coração, Pai. Perdoa-me se houve tempos de esquecimentos em que eu me afastei de Ti. Ajuda-me em todas as fases da minha vida, Senhor, e ter o Senhor em primeiro lugar, e não me esquecer do Senhor. Em tempos bons ou difíceis, que o meu coração seja completamente fiel e dedicado ao Senhor. Olha, meu Pai, neste momento, eu oro pelos jovens da sua igreja. Dê paixão e alegria a eles enquanto descobrem o Senhor e seguem a Jesus. Que a fé deles seja real, vibrante, cheia de alegria e triunfos. Deles uma percepção da sua glória. Sustente-os nos seus últimos anos com uma profunda segurança da sua presença. Vitória e graça. Em nome de Jesus, oramos e agradecemos e enaltecemos para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Seja a luz para aqueles que se encontram na escuridão. Um ótimo início de noite. E se preparem para a semana que vai se iniciar, porque grandes coisas o Senhor fará na sua vida. Amém. E graças a Deus.